aí galera, vou compartilhar aqui mais uma modificação de cenário. Agora aqui a modificação em Witherload, deixa eu confirmar aqui o nome, ó. Aqui no mapa localização, ó, é aqui esses dois quarteirões aqui que serão alterados, tá? Então é Witherload, eu não sei pronunciar isso, mas tá aí. Como vocês já podem ver que tá bonita aqui a texturização aqui nova, tá? Vou tentar mostrar rapidamente, ó. Vou fazer um voo panorâmico aqui rapidamente para vocês verem, ó. Deixa eu colocar ela ficar invisível, ó. Olha só. Um novo beco aqui bem bonito e essas casas, ó. Olha aí que legal. Este beco aqui, ó. Olha o tanto de coisa que tem no meio desse beco aqui, ó. Tá? Então eu vou tentar demonstrar aqui, ó, mais rápido que eu conseguir, pra vocês... Eita, bexiga! Esses carros estão batendo aí, ó. Vamos sair daqui. Então, ó, olha aqui a texturização dessas casas que estão nesses dois quarteirões. E aqui uma parte da calçada, olha aqui, temos aqui até um bueiro aqui. A casa rosa, bacaninha. Vegetação, estilo ao projeto Insanity. O autor utilizou aqui as texturizações e edições do Ezequiel e do Kay Heer e mais uma outra pessoa aí que eu vou deixar na descrição aí, os autores aí que ele utilizou para montar esse pacote aqui, ó. Olha aqui o fundo da casa contém buracos, tá? O fundo das casas vai ser assim, nesse estilo, cheio de vegetação e sujeira para ficar bem realista, ó. Eu gostei muito da ideia dos buracos fundo para dar uma outra ambientação, né? Sair do padrão San Andreas, aquele padrão retão assim, né? Dá um ar bem diferenciado, ó, nos dois lados aqui que tem. E assim vai ser conforme as outras casas, ó. Texturização do chão, olha só que bonito aqui essas partes de concreto, ó, parece que tá rachado, né? A vegetação crescendo, vai ter objetos dinâmicos, né? Essas madeiras, ó, que são objetos dinâmicos. Olha essa madeira aqui, ó, o cerco, que perfeição que ficou. Muito bonito, ó, esse cerco aqui de branco, as madeiras sempre variando, ó. Tá vendo? O realismo é totalmente diferente do padrão GTA San Andreas. Texturização das casas também estão muito boa, tá? Vamos mais rápido aqui, ó. Casinha de cachorro aqui também, tá? Tudo dinâmico. Sacos de lixo. Tem um saco de lixo aqui, ó. Os bagulho da Grove Street aqui, ó. As pichações originais, então não vai ter problema em você utilizar esse cenário aqui e fazer as missões, tá? Temos aqui também a casa do Big Smoke, tá? Olha aqui essa área aqui, ó. Também tá muito bonito aqui, cheio de vegetação. Eu gostei muito dessas cercas. Tá muito perfeita as cercas, ó. A madeira quebrada, tá muito perfeito, ó, as madeiras, os detalhes de madeira quebrada, ó. Sai muito do padrão. Elas dão pra quebrar, mas vou ter que estar com um pouquinho de força da academia, né? Tô fraquinha. Olha aqui a casa do Big Smoke também. Então você pode fazer as missões que não vai alterar nada. Lixo na casa, ó. Até a porta, ó. Tá perfeita a texturização, ó. Dentro aqui também, ó. Na garagem. O detalhe ali pra cesta de basquete suja, ó. Parece que pegou fogo ali. Jogaram uma bola com fogo. Em chamas. Fundo da casa do Big Smoke, ó. A outra casa também. E aí por diante, tá? E as casas vai ser todas assim, ó, nesses dois quarteirão, dando a volta, tá? Então vamos aqui para o beco pra gente finalizar aqui a demonstração. Olhando aqui, ó. Isso aqui, esses becos aqui eu gostei muito, ó. Tá muito realista, tá? Ficou bem legal, ó. Olha aí, saco de lixo flutuante. Se você encostar nele, ele cai. É, muitos props aqui, lixos espalhados e objetos. Ficou muito perfeito. Tem até um postes novos aqui, ó. Esses postes aí.
tá? O link de download eu vou deixar na descrição. Esse daqui é a versão do que veio, tá? No GTA Inside, do próprio autor. E vou deixar um outro aí que eu configurei para poder carregar mais garantidamente aí no mod loader, tá? Eu dei uma modificada em alguns arquivos aí na posição para poder carregar, igual eu tô carregando aqui, que eu estou utilizando através do mod loader, tá? Porque tem um arquivinho data lá que pode interferir caso você tenha outras modificações de mapa. Se você fizer download da minha versão aí, que eu vou deixar o link aí, tá? Eu vou deixar o link original e este link. Aí vocês podem estar utilizando a minha versão para utilizar junto com outras modificações de mapa ou tentar usar a que veio originalmente, tá? E olha aí, ó. Aqui é o que tá bem mais carregado aqui o cenário. Tem até cadeira de roda, membros de gangue que ele adicionou através de scripts conversando. Um mendigo aqui, ó. Os carrinhos de feira, ó. Tá muito legal. Essa parte aqui é que ficou mais legal aqui, ó. Gostei dessa parte aqui, ó. Bem viva, né? Uma área ficou viva, não tá morta sem nada. E é isso aí, galera. Beleza? O link na descrição do vídeo para vocês poderem estar fazendo o download. E eu vou trazendo mais mapas que fiquei de trazer há muito tempo atrás. Desde o ano passado eu tinha parado um tempo no canal, quem me segue lembra. Mas agora eu vou retrazendo todos os mapas para vocês aí que eu recebi, beleza? Então, fui!